Tem algo muito interessante sobre os novos adesivos do CS2 do Major Copenhagen 2024, que é o seguinte. Reparem, esse aqui é o Koi holográfico e esse aqui é o Koi glitter. E acontece que agora, como você pode aplicar os adesivos em qualquer lugar da skin, você pode aplicar esses dois stickers no mesmo lugar da arma e eles têm uma propriedade nova, eles são estacáveis, digamos assim. Eu não sei exatamente como que eu posso descrever isso com palavras, então é mais fácil eu descrever mostrando pra vocês. Esse daqui é um craft real, tá? Ele já aconteceu, ele foi feito, onde uma pessoa aplicou aqui na mesma posição um adesivo holográfico e um adesivo glitter. Assim a skin ganhou basicamente uma propriedade nova aqui, um sticker hologlitter, sei lá como é que eu posso dizer, cara. Mas enfim, tem um holográfico e tem um glitter aplicado, penso eu, que por cima desse holográfico. Nesse craft aqui. Tipo assim, os adesivos de Copenhagen foram criados pensando na estacabilidade deles, né? Na combinação. Basicamente, eles foram criados para ser agrupados, tá? Um com o outro, ou até mesmo mais de dois, eu acho. A gente vai testar. De qualquer forma, eu já tinha visto esse post aqui quando tinha vazado os stickers, tá? Que é do With The Mid. Ele basicamente tinha postado aqui com os adesivos vazados, né? Porque não são exatamente assim, né? Os stickers. Mas ele postou ali, ó, uma combinação de glitter com holográfico e outra combinação de glitter com gold. Parecia que os stickers tinham sido feitos para ser aplicados um em cima do outro. Só que depois ele postou outra foto, né? De como que era os stickers e como que ficou no lançamento, né? Então o G2 Glitter perdeu o vermelho, o VP Glitter perdeu o laranja e o Heroic também perdeu totalmente a cor. A gente teve, né, o Pen perdendo também aquele vermelhão que tá virado, o Glitter, né? E o Koi Glitter ficou apenas um traçadinho assim como o Mongols Glitter ali, por exemplo. A gente teve a mudança realmente de vários stickers, né? Esse aqui é o Fúria Glitter, a versão final dele, que foi alterada também, né? Só que se a gente pensa que realmente, aparentemente, todos os stickers podem ser agrupados o holográfico junto com o mesmo glitter ou o glitter junto com o dourado. Então assim, você pode criar combinações novas agora no CS2, não necessariamente só com os stickers de Copenhagen, tá? Só que já tinha sido descoberto antes, né? Dava pra fazer com outros stickers. Eu já tinha postado uma vez aqui no meio de um vídeo pra vocês a respeito disso, que você podia, por exemplo, colar um glitter em cima de um holográfico fazendo esse efeito, né? Então, criando um hologlitter, igual eu falei aí no começo do vídeo, né? E você podia fazer com basicamente todos os outros Majors quando a atualização dos stickers foi feita. Falar bem real, eu tô tão curioso a respeito dessa parada aí dos stickers serem agrupáveis, né? Você colocar um em cima do outro, que eu vou até testar aqui com um 9Z Glitter, só pra matar minha dúvida. Eu nem comprei nenhum sticker ainda de 2024, tá? Eu já até deixei aqui em mente alguns que eu quero comprar e deixei já aqui, ó, umas história de units pra depois comprá-los. Eu até tirei aqui um Movistars holográfico pra dar uma analisada como é que era o sticker da Movistars em 2021, né? Porque quem não tá ligado, a Movistars Koi, né, só mudou de nome, né? Então não é o primeiro sticker deles também, eles são ligeiros. Esse time aqui tem um sticker muito bom pro Major de 2021 e também agora pro Major de 2024. É o melhor de todos, né? O sticker que tá mais sensacional. Então assim, o que a gente pode fazer agora que é insano no CS é aplicar um glitter em cima de um holográfico, né? E daí depois raspar ele. Eu acho que a parada é essa. Eu não vou fazer isso aqui porque eu não quero fazer cagada. Mas tipo assim, você pode colocar ele exatamente em cima, entendeu? E não sei se depois você raspa ou se você colocava o glitter antes e depois em cima você colocava o holográfico. Na verdade, eu tô descobrindo esse mundo agora, tá? Eu não vou colar e raspar. Eu não vou fazer essa maluquice, não vou fazer isso. Depois eu testo. Na verdade, a gente pode testar, né, como é que esse cara fez essas combinações. Porque o que todo mundo tá fazendo hoje em dia, né? Esse cara não aplicou 40 stickers pra fazer essa postagem aqui, né? Inclusive, a gente pode até procurar aqui algo que seria parecido com o meu 9Z, só que nesse campo aqui não tem, né? Então, assim, eu já tinha visto isso no passado, a galera já tava fazendo esses crafts gold glitter, holográfico glitter. Eu ainda tenho que aprender certinho qual que é a ordem aqui dos stickers, se você tem ou não tem que raspar, se um tem que ficar em cima do outro ou não, né? Mano, pior que eu tava errado, o cara aplicou todos esses stickers mesmo. Olha as coisas que a gente vai descobrindo. Enfim, só pra entender, né? Isso não é necessariamente algo novo, então o cara já tava criando isso daqui. É real, mano, caralho. Bom, sem dúvidas que o inventário desse cara é assunto pra outro vídeo, né? Mas, ó, já tinham descoberto antes, então, que você podia estacar um glitter e um holográfico. Só que agora, o jeito que a Valve desenhou os stickers, né, pra se complementarem, digamos assim, cara, ficou 10 vezes melhor.
E a galera já fez alguns crafts que tá me deixando, tipo assim, de boca aberta. Olha essa MP9 que tem um Virtus Pro holográfico e um Virtus Pro Glitter, mano. Que efeito maluco que ele conseguiu atingir aqui nesse craft. Essa M4S Prince Stream tem também um craft aí que tem um holográfico e um glitter juntos. Percebam que tem um glitter ali junto com o holográfico que tá localizado no paint. Então assim, eu achei tendência demais. Eu acho que você pode personalizar o tanto de glitter que você tem no seu sticker ou o tanto de holográfico. Você pode deixar o sticker, tipo assim, mais pro glitter ou mais pro holográfico. E você pode combar também o glitter com gold. Eu vi esse craft aqui que já chamou minha atenção porque é uma Macaquese Hardened com coin. A galera vai começar aplicar o coin nas skins, eu tenho certeza, em grande quantidade, inclusive, né? Então, esse cara aqui mesmo já criou, ó, um coin glitter com um coin holográfico e depois aqui perto, né, um coin glitter com um gold. Então, você pode criar essas duas combinações. Só que era pra ser mais legal, tá? Tem esse post aqui desse Wiz The Media, esse colecionador realmente tava hypado porque originalmente ia ser na esquerda, tá? Então, a gente tinha, tipo assim, na parte da esquerda, como que eram os stickers originais. O glitter tava bem laranjão, acaba que a Valve mudou, mas eu achei bom mesmo assim. Esse aqui é o da Virtus Pro, né? Acho que foi o que mais decepcionou. A gente tinha um holográfico que tava bem laranjão. Ele não é só amarelo, mas ele tem tons de laranja. E aí a gente tinha um dourado que a Valve deu um brilho nele. Então assim, o sticker glitter holográfico era pra ficar desse jeito quando tinha vazado os stickers, né? Mas a versão oficial é mais ou menos isso daqui. E era pra ficar assim o Gold Glitter. E a versão oficial ficou mais ou menos aqui. Eu acho que ficou irado um glitter em cima de um gold. Muito foda, pelo menos da VP. Agora, vamos pra prática. Vamos entender como é que a galera tá fazendo isso daqui, tá? Já vou meio que fazer um tutorial e aprender ao mesmo tempo pra vocês. Porque a gente tem aqui um coin holográfico e um coin glitter. Eu vou usar o CS2 Inspect e eu quero... Mano, vou usar a mesma arma aqui. Vou usar a Mac Fade. Eu quero entender qual que é a diferença de você aplicar primeiro holográfico, primeiro gold ou primeiro glitter. Calma lá, calma lá. Então vamos lá, a gente tem só o sticker glitter. Então quando você aplica somente um coi glitter ali, você tem esse sticker aqui, né? Agora a minha dúvida é, se eu aplicar um coi holográfico por cima dele, qual vai ser o efeito gerado? Vamos ver, ó, o coi em cima do glitter e tá aqui já na minha mão. Uau! Eu não sei se foi exatamente isso aqui que o cara craftou, velho. Não, esse aqui é o efeito glitter ou é o efeito holográfico sem glitter? Esse sticker é muito bom. O do cara tem muito mais glitter. Então eu acho que ao contrário, pra você conseguir destacar bastante o efeito do glitter, você cola o holográfico primeiro e cola o glitter por cima, é isso? Ó, coloquei ali em cima, vivendo e aprendendo. É isso mesmo, cara. É isso mesmo. Então você tem só o glitter sobreposto, né, em cima do holográfico. Agora eu fiz exatamente o craft que o cara tinha feito, mas se eu colo, acho que antes o glitter e depois o holográfico, mesmo assim ele dá uma sobreposição. Só que qual que é a forma correta? Agora eu já não sei mais dizer pra vocês, pelo menos não no caso do Koi aqui, que ele pode ser aplicado tanto primeiro quanto depois. Agora, no caso do Virtus Pro, e a gente vai ver o Gold também, a gente vai ver outros stickers. Digamos que eu quero colocar aqui um holográfico e depois um glitter por cima dele, tá? Vou colocar o holográfico por baixo, o glitter por cima, no mesmo local. Aqui já não deu certo o glitter em cima do holográfico, porque ele ocupa o sticker, né? Ele fica posicionado em cima, no coin tinha dado até certo. Então aqui tem que ser o contrário, você bota o glitter primeiro, você bota o holográfico em cima, e aí você tem essa combinação, mano. Interessante, eu acho que se você raspar o holográfico, talvez o glitter apareça um pouco mais até. Olha isso, muito louco, velho, muito louco mesmo. Agora, no lugar do holográfico, se você aplicar o gold, né, com o glitter tendo sido aplicado primeiro, aí você consegue essa combinação aqui, cara, gold e glitter. Isso daqui também é bem interessante, velho, olha isso que louco. Mano, de acordo com a iluminação, vai ficando ainda mais interessante esse efeito gold e glitter. Eu tô pensando aqui quais outros stickers que devem ficar muito bons quando a gente combina o holográfico e o glitter, ou o gold com o glitter. E eu tenho certeza que o sticker da Fúria também vai ficar bom, porque o holográfico tá bem insano. Eu quero entender qual que é a ideia aqui desse combo do glitter holográfico da Fúria. Vamos lá. Seguinte, a gente tem o Fúria holográfico aplicado ali. Então, vamos ver como é que a gente faz esse combo aqui do glitter. No caso da Fúria, eu vou ter que colocar o glitter embaixo e o holográfico por cima, por se tratar de um adesivo que ele não é transparente em nenhum lugar, né? Então, ficaria mais ou menos
isso daqui. Ó, eu não entendi, galera, porque o da VP ficou muito cheio de efeito. O da Fúria, eu já não tô conseguindo visualizar nada do glitter, praticamente. Tipo assim, eu tô pensando, será que eu aplico um desgaste aqui como se tivesse dado algumas raspadas? Tipo, 50%. Ah lá, conforme você raspa, ele já aparece um pouco mais o glitter. Mas o glitter da Fúria é muito horrível, cara. O Fúria Gold Glitter até que ficou interessante. Ele ficou bem na pegada ali do Virtus Pro também. É, galera, é um mundo novo. A gente tem que entender, né? E tentando brincar aí de craftar coisas novas, cara. Ó, Fúria Gold Glitter. Eu tô achando que tem alguns stickers holográficos que junto com o glitter vai ficar muito irado. Tipo o da Legacy. Vou colocar um Legacy Glitter embaixo e um Legacy holográfico em cima. E olha que coisa maluca que dá pra você criar, cara. Eu tô entendendo. Não são também todos os stickers que ficam perfeitos, tá ligado? Mas olha isso. Tipo, o fato de você não conseguir aplicar muitos desses stickers, né? E, tipo assim, cobrir a arma inteira, faz ele ficar algo exclusivo. Eu acho que pra ser, por exemplo, utilizado numa scope de uma AWP, ficaria perfeito. Ou até mesmo você fazer dois, né? Tipo, você pode aplicar no próximo slot a mesma ideia, né? Um glitter e depois um holográfico, tipo assim, ó, desse jeito. E aí, isso aqui seria, tipo, o máximo do Gold Glitter, né? Ou holográfico e glitter, fazer dois desse nível assim. Que é um bagulho maluco, cara. Como que você cola um Gold em cima de um glitter e ele fica sensacional desse jeito aqui, criando algo completamente novo? Muito foda, mano, muito foda. Pra quem ficou curioso, se eu substituir os holográficos por stickers dourados, vamos ver aqui. E ó, não tão sutil, não tão interessante quanto o glitter holográfico, tá? Mas o Gold Glitter ficou muito bom também da Legacy, cara. Sensacional, velho. Olha isso daqui. Eu acho que esse sticker tem um glitter muito foda, que é o Demon. Mudaram um pouco, né? Mas vamos entender essa base preta aqui. Eu quero entender por que tem essa base preta em alguns stickers glitter, sabe? Tipo, esse aqui é o holográfico dele. Talvez a parte preta não interfere com o sticker holográfico. Eu vou usar essa mesma MP9 aqui como base, aqui como teste. Eu vou colocar um glitter e por cima eu vou colocar um holográfico na mesma posição em cima do outro. E a gente tem isso daqui. Eu acho que a parte preta, ela não interfere com a parte holográfica do sticker. Então você tem o glitter basicamente aplicado só onde realmente você tinha as estrelinhas e luazinhas. E esse aqui com o sticker gold também ficou bem interessante. Ó, se liga, galera. Esse aqui é o gold com o glitter e o holográfico com o glitter. Ah, velho, ficou massa demais. Tá maluco, mano. Irado, irado. Cloud9 também deve ficar bom, mano. Vamos fazer um teste aqui. Cloud9 glitter seguido do holográfico. Um em cima do outro. Eu acho que fica muito interessante no geral, assim, essa combinação gold e glitter, galera. Se você quer fazer numa Alp, por exemplo, eu acho que é muito foda fazer isso, tá ligado? Tem muitas, muitas skins que ficam boas também com dois stickers. Então você pode criar dois stickers, né? Que na verdade são quatro, um holográfico e um glitter em cima de cada. E fica muito, muito louco, velho. Olha isso aqui. Ó, colocando meio que essa ideia em prática, eu apliquei aqui dois holográficos em cima de dois glitters. E a gente tem esse efeito irado, mano. E olha isso daqui, que doido, velho. Que doido em game, assim, realmente. Você não sabe se é glitter, se é holográfico. Fica mais divertido do que só ter um glitter ou só ter um holográfico. E é algo novo. A real é que eu acho que a Valve sacou que ninguém gosta de fazer crafts tipo assim. Um glitter, um holográfico, um glitter, um holográfico. Ou você faz quatro glitters ou quatro holográficos. Ou agora você faz o que a Valve inventou, que é aplicar logo dois holográficos em cima de dois glitters e criar, tipo, esse combo aqui, cara. Se vai ser tendência ou não, só o tempo vai dizer. Mas as pessoas estão craftando e a gente vai ver cada dia mais crafts desse aqui ficando comuns. Então, me diga aí o que você achou desse novo conceito de glitter junto com holográfico, glitter junto com gold. A gente se vê na próxima. Tamo junto, um abraço. Falou.